por hoje. Então vamos lá, hein? Pessoal, tá difícil mesmo. Não façam isso em casa, gente. Fazendo porque eu tô muito revoltado. Bem na hora que eu entrar lá. Na hora que eu entrar. Vamos lá então, pessoal. Aquela missão lá que tinha que tirar no naquele touro, né? Preciso fazer ela. Olha só, perdi um par de vidas por causa da rua aqui.
agora que eu já esperei minha vida, vamos fazendo isso. Nem tô com muitas armas, mas eu vou tentar fazer assim mesmo. Esse nerd também faz a gente fazer cada coisa. Keep going, y'all. Keep going.